Traiu na paramita vajakedjuka sutra, o sutra do diamante lapidador da sabedoria transcendental for free distribution only. As a gift of Dhamma translated by A.F. Rais Indio Ong Moulan, tradução ao português por Cláudio Miklos. As frases entre colchetes são de autoria de Cláudio Miklos, visando, quando possível, esclarecer passagens mais obscuras do texto. Seção I. A convocação da Assembleia. Assim eu ouvi. Certa época residia Buda no parque de Anathapindika em Shavasti, com uma grande comunidade de bicos, cerca de 1250. Um dia, na ocasião do desjejum, honrado pelo mundo, colocou seu manto e, levando sua tigela, tomou seu caminho para a grande cidade de Shavasti para pedir seu sustento. No meio da cidade, ele foi de porta em porta. De acordo com a regra, isto feito, volveu ao seu retiro levando seu alimento. Quando terminou de alimentar-se, guardou seu manto e tigela mendicante, lavou os pés, tomou seu assento e acomodou-se. Seção I. Subo e faz um pedido. Entretanto, no meio da assembleia estava o venerável Subui. Logo ele ergueu-se, descobriu o ombro direito, ajoelhou-se sobre o joelho direito e, elevando as mãos respeitosamente de palmas unidas, dirigiu-se desse modo a Buda: honrado pelo mundo, se os bons homens e as boas mulheres buscam a realização do incomparável esclarecimento, sob quais critérios deveriam eles agir e como deveriam eles corrigir os pensamentos? Buda disse: muito bom, Subhi, conforme dizes, o Tathagata está sempre atento para com todos os bodhisattvas, protegendo-os e os instruindo bem. Agora escuteis e guardeis minhas palavras no coração. Eu irei declarar-vos por quais critérios os bons homens e as boas mulheres que buscam a realização do incomparável esclarecimento devem agir, e como eles devem corrigir seus pensamentos. Subhi disse: rezai, façais, dessa forma, honrado pelo mundo, com alegria antecipada nós desejamos ouvir-te. Seção I. O verdadeiro ensinamento do grande caminho. Buda disse: Subhi, todos os heróis bodhisattvas deveriam disciplinar seus pensamentos do seguinte modo: todas as criaturas vivas de qualquer espécie, nascidos de ovos, de úteros, de umidade, ou através de transformação, sejam com forma ou sem forma, sejam com possuidores de pensamentos ou isentos da necessidade de pensamentos, ou completamente além de todos os reinos de pensamento, todos estes são levados por mim a atingir a ilimitada liberação do Nirvana, todavia por mais vastos, incontáveis e imensuráveis sejam os números de seres que assim tenham sido liberados. Em verdade, nenhum ser foi liberado, porque assim é, Subhi. É assim porque nenhum bodhisattva que seja um real bodhisattva aprecia a ideia de uma ego-entidade, uma personalidade, um ser ou uma individualidade separada. Seção IV. Até mesmo as práticas mais benéficas são relativas. Além disso, Subhi, na prática da caridade, dons, um bodhisattva deveria ser desprendido. Isso significa que ele deveria praticar a caridade sem levar em conta aparências, a ideia de causa, sem levar em conta som, odor, toque, sabor ou qualquer qualidade, Subhi. Assim deveria o Bodhisattva praticar a caridade sem apegos. Por que motivo deveria agir assim? Pois assim agindo o seu mérito é incalculável. Subhi, o que pensais?
Vós podeis medir todo o espaço que se estende daqui para o leste? Não, honrado pelo mundo. Eu não posso, vós podeis, subo e medir todo o espaço para o sul, para o oeste, em direção ao norte. Ou em qualquer outra direção, inclusive o nadir e o zenite. Não, honrado pelo mundo. Eu não posso, bem, subo e. Igualmente incalculável é o mérito do Bodhisattva que pratica a caridade sem quaisquer apegos a formas, subo e, Bodhisattvas deveriam perseverar sem desvios nesta instrução, seção V. Entendendo o último princípio da realidade, subo e, o que pensais, deve o Tathagata ser reconhecido por alguma característica material? Não, honrado pelo mundo. O Tathagata não pode ser reconhecido por qualquer característica material, por que motivo? Porque o Tathagata disse que características materiais não são, de fato. Características materiais, Buda disse, subo e, quaisquer que sejam as características materiais, há nelas ilusão. Mas aquele que percebe que todas as características não são de fato características, percebe o Tathagata, seção V. Rara é a compreensão da verdade, subo e disse a Buda, honrado pelo mundo. Sempre haverão homens que verdadeiramente compreenderão estes ensinamentos ao buscar ouvi-los. Buda respondeu, subo e, não deveis falar dessa forma. Ao término do último período de 500 anos seguintes ao passamento do Tathagata, com certeza, haverão homens autoequilibrados, bem fundados em méritos que, ao buscar ouvir estes ensinamentos, serão inspirados com convicção, mas vós deveis perceber que tais homens não fortalecerão seus méritos sob os auspícios de apenas um Buda, ou dois Budas, ou três, ou quatro, ou cinco Budas, mas sob os auspícios de Budas incontáveis, e seus méritos serão de toda a espécie, tais homens, buscando ouvir estes ensinamentos, experimentaram em si um imediato surto de pura compreensão, subo e o Tathagata os reconhecerá. Sim, ele perceberá claramente estes de puro coração e a magnitude das suas excelências morais. E por que assim será? Porque tais homens não sucumbiram ao erro de considerar a ideia de uma ego-entidade, uma personalidade, um ser ou uma individualidade separada. Eles tampouco sucumbiram ao erro de considerar a ideia das coisas como tendo qualidades intrínsecas, nem mesmo de coisas como destituídas de qualidades intrínsecas. E por que assim será? Porque se tais homens se permitissem ter suas mentes presas e apegadas a qualquer coisa, eles estariam considerando a ideia de uma ego-entidade, uma personalidade, um ser ou uma individualidade separada. E se eles se vissem presos e apegados à noção das coisas como tendo qualidades intrínsecas, eles, certamente, estariam considerando a ideia de uma ego-entidade, uma personalidade, um ser ou uma individualidade separada, igualmente. Se eles se vissem presos e apegados à noção de coisas como destituídas de qualidades intrínsecas, eles estariam, da mesma forma, considerando a ideia de uma ego-entidade, uma personalidade, um ser ou uma individualidade separada. Assim, vós não deveis estar apegado às coisas como sendo possuídas de ou destituídas de qualidades intrínsecas. Esta é a razão por que o Tathagata sempre ensina este axioma. Meu ensino da boa lei deve ser comparado com uma barca. Um homem que já cruzou a correnteza seguramente em uma barca continua a jornada na outra margem carregando aquela barca sobre sua cabeça. O
Ensinamento do Buda, quando finalmente compreendido, deve ser abandonado. E mais ainda, devem ser abandonados os falsos ensinamentos, seção V, os grandes, que são perfeitos além dos ensinamentos, não enunciam nenhuma palavra de ensino, sublime, o que pensais? O Tathagata atingiu a realização do incomparável esclarecimento? Tem o Tathagata um ensinamento para enunciar? Sublime respondeu, como entendo as palavras de Buda. Não há nenhuma formulação de verdade chamada realização do incomparável esclarecimento. Além disso, o Tathagata não tem nenhum ensinamento elaborado para enunciar. Por quê? Porque o Tathagata disse que a verdade é além da compreensão e inexprimível, ela nem é o existente, nem não é o existente, assim é, portanto, que este princípio não formulado verá ser a fundação dos diferentes sistemas de todos os sábios, seção VI, os frutos da ação meritória, sublime, o que pensais? Se qualquer um enchesse 3.000 galáxias de mundos com os 7 tesouros, ouro, prata, lápis-lazuli, cristal, coral, ágata e madrepérola, e os desse em oferta de esmolas, obteria tal pessoa grande mérito, subdisse, obteria grande mérito na verdade, honrado pelo mundo, por quê? Porque acumular méritos é o mesmo que não acumular méritos. E, por isso, o Tathagata caracterizou o acúmulo de méritos como grande, então Buda disse, por outro lado, se qualquer um destacasse e abrigasse, em seu espírito, apenas quatro linhas deste Dharma, ensinamento, e o ensinasse e explicasse a outros, os méritos dessa pessoa seriam ainda maiores. Por que assim seria? Porque, sublime, através deste Dharma todos os Budas são formados e os ensinamentos da realização do incomparável esclarecimento de todos os Budas são forjados, sublime. O que é chamado a religião dada por Buda, o budismo, não é, de fato, a religião de Buda, seção X, a verdadeira realização é realização nenhuma, sublime, o que pensais? Pode um discípulo que entrou na correnteza da vida santa dizer para si mesmo: eu obtive o fruto daqueles que entram na correnteza da vida santa? Subdisse, não, honrado pelo mundo, por quê? Porque entrar na correnteza da vida santa é somente um nome. Não há nenhuma entrada na correnteza. O discípulo que não presta nenhuma consideração à forma, som, odor, paladar, toque ou qualquer outra qualidade é, na verdade, aquele que entra na correnteza, sublime, o que pensas? Pode um adepto que está sujeito a apenas mais um renascimento dizer para si mesmo: eu obtive os frutos de renascer apenas mais uma vez, subdisse, não, honrado pelo mundo, por quê? Porque renascer apenas mais uma vez é somente um nome. Não há nenhum transcurso para fora da existência, nem entrada em nova existência. O adepto que entende isto é chamado aquele que renascerá apenas mais uma vez, sublime, o que pensais? Pode um venerável que nunca mais renascerá como um mortal dizer para si mesmo: eu obtive os frutos daquele que não retornará? Subdisse, não, honrado pelo mundo, por quê? Porque daquele que não retornar é somente um nome. Não há nenhum não retorno, por isso, tal venerável não retornará. Sublime, o que pensas? Pode um santo dizer para si mesmo: eu obtive a perfeita, completa iluminação. Subdisse, não, honrado pelo mundo, por quê? Porque não há nenhuma condição tal como a chamada perfeita iluminação, honrado pelo mundo.
Se um santo de perfeita iluminação disser a si mesmo: eu sou perfeitamente iluminado, ele necessariamente participaria da ideia de uma ego-entidade, uma personalidade, um ser ou uma individualidade separada. Honrado pelo mundo, quando o Buda declara que eu sobressaio entre os homens santos no yoga da perfeita aquiescência, na atitude recolhida e na superação das paixões, eu não digo para mim mesmo: eu sou um santo de perfeita iluminação, livre de paixões, honrado pelo mundo. Se eu dissesse para mim mesmo: eu sou um santo de perfeita iluminação, vós não poderias declarar: subi e encontrou a felicidade abrigando-se na paz, em reclusão no coração da floresta. É por isso que subi não reside, prende-se, em lugar nenhum. Portanto, ele é chamado subi, o feliz abrigado na paz, residente na reclusão da floresta. Seção X. A edificação das terras puras. Buda disse: subi, o que pensais? No remoto passado, quando o Tathagata estava com Dipankara Buda, ele obteve qualquer grau de mérito na boa lei? Não. Honrado pelo mundo, quando o Tathagata estava com Dipankara Buda, ele não obteve nenhum grau de mérito na boa lei? Subi, o que pensais? Um bodhisattva edifica alguma grandiosa terra búdica? Não. Honrado pelo mundo, por quê? Porque a edificação de uma grandiosa terra búdica não é uma grandiosa edificação. Isto é somente um nome. Então Buda continuou: então, subi, todos os bodhisattvas, grandes e pequenos, deveriam desenvolver uma mente pura e lúcida, e não deveriam prender-se a som, sabor, toque, odor, ou a qualquer qualidade. Um bodhisattva deveria desenvolver uma mente que não se apega a nada. E nesta atitude, seu caminho deve se estabelecer, subi. Se porventura existisse um homem tão grande quanto o monte poderoso Sumeru, o que vós pensais? Tal corpo seria grande. Subi respondeu: grande realmente, honrado pelo mundo. Isto é porque o Tathagata explicou que não há corpo, portanto, aquele corpo é chamado um grande corpo. Seção X. A superioridade da verdade não formulada, subi. Se houvesse tantos rios Ganges quantos grãos de areia existentes no rio Ganges, seriam os grãos de areia destes rios muito numerosos? Subi disse: muito numerosos realmente, honrado pelo mundo. Os próprios rios Ganges seriam inumeráveis, quanto mais assim não seriam os grãos de areia existentes neles? Subi, direi a vós uma verdade. Se um homem bom ou uma boa mulher enchessem 3.000 galáxias de mundos com os 7 tesouros para cada grão de areia existentes em todos esses rios de Ganges, e os dessem oferta de esmolas, ele obteria grandes méritos? Subi respondeu: grande realmente, honrado pelo mundo. Então Buda declarou: não obstante, Subi, se um homem bom ou uma boa mulher estudar tão somente este Dharma, ensinamento, e guardar e reter apenas 4 linhas, ensinando-as e as explicando a outrem, os méritos consequentes seriam ainda maiores. Seção X. E reverência à verdadeira doutrina. Além disso, subi, vós devereis saber que aonde quer que este Dharma seja proclamado, mesmo que apenas 4 linhas, este lugar deveria ser venerado por todos os reinos dos Suras, homens e Asuras, como se fosse um santuário búdico. Quanto mais será isto verdadeiro no caso daquele que receber e reter todo este ensinamento, lê-lo e recitá-lo até o fim, subi.
Você deveria saber que tal pessoa atinge a mais alta e maravilhosa verdade. Aonde quer que este ensinamento sagrado possa ser achado, vós deveis se comportar como se estivesses na presença de Buda e de discípulos merecedores de respeito, seção XI. Como este ensinamento deve ser recebido e compreendido naquele momento, subdirigiu-se ao Buda e disse: Honrado pelo mundo, por que nome deveria ser conhecido este ensinamento? E como nós deveríamos recebê-lo e compreendê-lo? Buda respondeu: Subhi. Este ensinamento deve ser conhecido como o lapidador de diamantes da perfeição da sabedoria transcendental, Prajnaparamita Vajracchedika. Assim, se vós devereis recebê-lo e compreendê-lo, subi. Por que razão assim deve ser? De acordo com o ensinamento do Buda, a perfeição da sabedoria transcendental não é realmente assim. Perfeição de sabedoria transcendental é apenas um nome a isto dado. Subhi, o que pensas? Tenho Tathagata um ensino para enunciar? Subhi respondeu ao Buda, honrado pelo mundo. O Tathagata não tem nada que ensinar. Subhi, o que pensais? Haveria muitas partículas na composição de 3.000 galáxias de mundos. Subhi disse, muitíssimas realmente. Honrado pelo mundo, Subhi, o Tathagata declara que todas estas partículas não são realmente reais, eles são apenas chamadas partículas. Além disso, o Tathagata declara que um mundo realmente não é um mundo, é apenas chamado mundo. Subhi, o que pensais? O Tathagata pode ser percebido pelas 32 peculiaridades físicas de um sábio excelente, não honrado pelo mundo. O Tathagata não pode ser percebido por estes 32 sinais. Por quê? Porque o Tathagata explicou que os 32 sinais não são reais. Eles são apenas chamados 32 sinais, subi. Se por acaso um bom homem ou uma boa mulher venha a sacrificar tantas vidas em renascimentos quantos os grãos de areia do Ganges por tantos dias quantos os grãos de areia do Ganges. Na verdade, se qualquer um deles receber e reter apenas quatro linhas que sejam deste Dharma, ensiná-las e explicá-las a outrem, os méritos desta atitude serão muito maiores do que os da atitude anterior, seção X e V. A paz perfeita está na libertação de distinções características na ocasião da audição deste ensinamento. Subhi teve uma percepção interior de seu significado e foi levado às lágrimas. Ao que então ele dirigiu-se ao Buda desta forma, é a coisa mais preciosa, honrado pelo mundo, que o Tathagata tenha pregado este Dharma supremamente profundo. Jamais eu ouvi uma tal exposição desde que minha visão de sabedoria abriu-se, honrado pelo mundo. Se qualquer um escutar este Dharma com convicção e com uma mente pura e lúcida, ele perceberá a verdade fundamental que este ensinamento abriga. Nós então saberemos que tal pessoa será dotada da virtude mais admirável, honrado pelo mundo. Uma ideia de verdade fundamental não é, de fato, uma ideia distintiva, pois o Tathagata ensina que ideia de verdade fundamental é somente um nome. Honrado pelo mundo, depois de ter escutado este Dharma, eu o recebo e mantenho com convicção e entendimento. Isto não é difícil para mim, mas em idades vindouras, nos últimos 500 anos, se houver homens que, buscando ouvir este ensinamento, forem capazes de recebê-lo e o abrigar com convicção e entendimento, eles serão pessoas de realização ainda mais notável. Por quê?
Porque eles ficarão libertos da ideia de uma ego-entidade, libertos da ideia de uma personalidade, libertos da ideia de um ser e libertos da ideia de uma individualidade separada. E porque assim deve ser, porque a distinção de uma ego-entidade é errônea, igualmente a distinção de uma personalidade, ou de um ser, ou de uma individualidade separada é errônea. Por conseguinte, esses que deixaram para trás toda distinção fenomenal são chamados Budas. Buda disse a Subhui: o que dizeis é correto. Se qualquer um ouvir este sutra e não sentir-se alarmado nem cheio de temor ou medo, saiba-se que tal pessoa atingiu uma notável realização. Por quê? Porque Subhui. O Tathagata ensina que a primeira perfeição, a perfeição da caridade, não é, em verdade, a primeira perfeição, isto é somente um nome. Por isso que tal coisa se chama a primeira perfeição, Subhui. O Tathagata ensina igualmente que a perfeição da paciência não é a perfeição da paciência. Isto é somente um nome. Porque assim é, isso é assim explicado, Subhui. Quando o Raja de Kalinga mutilou meu corpo, eu estava naquele momento livre da ideia de uma ego-entidade, uma personalidade, um ser e uma individualidade separada. Por quê? Porque então, se quando meus membros estavam sendo cortados pedaço por pedaço, eu enveredasse pelas distinções supracitadas, teriam sido despertados em mim sentimentos de raiva e ódio, Subhui. Eu lembro que muito tempo atrás, em algum momento durante meus 500 renascimentos mortais passados, era eu um asceta praticante da paciência. Mesmo então eu estava livre dessas distinções de um ego separado. Portanto, Subhui, os bodhisattvas deveriam deixar para trás todas as distinções fenomenais e deveriam despertar em si o pensamento da realização do incomparável esclarecimento. Pelo esforço de não permitir a mente depender de noções desencadeadas pelo mundo sensório, não permitindo a mente depender de noções desencadeadas por sons, odores, sabores, contatos ou qualquer qualidade, a mente deve ser mantida independente de qualquer pensamento que surge neste sentido. Se a mente apega-se a qualquer coisa, ela não terá nenhum abrigo seguro. Por isso, o Buda ensina que a mente de um bodhisattva não deveria relacionar-se às coisas baseadas em sua forma quando exercitando a caridade, Subhui. Quando os bodhisattvas praticarem a caridade pelo bem-estar de todos os seres viventes, eles deveriam agir dessa maneira. Da mesma maneira que o Tathagata declara que as características não são características, assim ele declara que todos os seres viventes não são, em verdade, seres viventes, Subhui. O Tathagata é aquele que declara o que é verdadeiro, ele declara o que é fundamental, ele declara o que é definitivo, ele não declara o que é enganoso, nem o que é terrível, isso porque, Subhui, a verdade a qual o Tathagata atingiu não é real nem irreal, Subhui. Se um bodhisattva pratica a caridade com a mente apegada às noções formais, ele é como um homem que, embora dotado de olhos, procura inutilmente no escuro, cego na obscuridade. Mas um bodhisattva que pratica a caridade com mente desapegada de qualquer noção formal é como um homem com olhos abertos na glória radiante da manhã, para quem todos os tipos de objetos são claramente visíveis, Subhui. Se houverem bons homens e as boas mulheres em idades futuras capazes de receber na memória, ler e recitar este sutra em sua totalidade,
O Tathagata perceberá isso claramente e os reconhecerá por meio do seu conhecimento búdico, e cada um deles usufruirá de imensuráveis e incalculáveis méritos.